se não tiver rodado. Vamos nessa, galera. Mais uma luta. As apostas estão encerradas. 68% de apostas no senhor Tio Troll jogando de Mago Sucessão e 32% de apostas no Inseto Kaiba jogando de Bruxa Sucessão. Muito bem. Vamos lá, começando o primeiro round. A bruxinha foi para cima. Já começou com a sequência dela ali em cima do mago. Por enquanto, o prejuízo ficou com a bruxa. A bruxinha se cura. Vai para cima de novo. Tentou pegar pelas costas sem sucesso. O mago ali puxa a área protegida. 7 segundos de felicidade. A bruxa vai pro chão e quase foi deletada. Com 15% ela puxa o escape. Primeira vantagem para o mago. A bruxa com HP completamente destruída. Foi pro chão de novo. E aí não teve como. Completamente explodida. O primeiro round fica na mão do mago. O mago, inclusive, estava com o buff da sucessão ativo, tá? A bruxa, pelo que eu vi, não puxou o buff dela ainda. Vamos para o segundo round. Vamos lá, começando o segundo round. Bruxa foi para cima. Meteoro na cabeça, é derrubada. Acho que não levanta mais. Meu amigo. Engoliu o meteoro, a bruxa é derrubada, nem tinha como puxar o V, cara. Completamente amassada. Não foi dessa vez aí pro Inseto Kaiba, 2 a 0 pro Maguinho Sucessão.